Nada te perturbe, nada te espante, não se preocupe, tudo passa. A paciência tudo alcança. A quem tem Deus, nada falta. Sabe de quem é essa frase? De Santa Teresa. Hoje é dia de Santa Teresa. Ela nasceu na Espanha em 1515 e morreu também na Espanha. Foi uma monja muito inteligente, muito espirituosa, e ela deixou para a igreja um legado muito grande que a gente até hoje recebe dela, essa herança espiritual. Ela é uma das doutoras da igreja. Nós celebramos esse mês santas grandiosas. No dia 1º celebramos Santa Teresinha do Menino Jesus e hoje celebramos Santa Teresa. Então que ela olhe por nós lá do céu e nos ajude a cultivar em nós também uma vida espiritual. Hoje também na missa à noite nós vamos celebrar o terceiro dia do Tríduo de São Geraldo Magela, já assim nos preparando, né, para a festa dele, que é amanhã, dia de São Geraldo Magela. E hoje nas missas do Santíssimo aqui no Santuário, às 15 horas, às 18 horas e às 20 horas, nós vamos fazer a bênção da família. Então convidamos todos vocês para participarem aqui, vocês que moram próximo do Santuário, próximo de Paranaguá, sejam bem-vindos. E vocês que moram longe, escrevam aí nos comentários, nas nossas redes sociais, o nome dos membros da sua família, para que a gente possa trazer para a missa de hoje à tarde, de hoje à noite, todas as missas do Santíssimo hoje. Vamos rezar por você e pela sua família. Aproveite esse dia de oração e pegue água benta, asperge água benta na sua casa, dê água benta para as pessoas da sua família beberem. Enfim, aproveite desse dia, que é um dia especial, dia de Santa Teresa. Vamos lá então pedir a bênção de Deus para a água e para os objetos de devoção. Senhor Deus Todo-Poderoso, abençoai essa água que vamos usar, pedindo a proteção para a nossa vida. Concedei, ó Deus, que por essa água sejamos protegidos de toda a doença do corpo e da alma, e com ela seja abençoada também nossa casa e nossa família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um grande abraço para você, fique com Deus, bom dia de Santa Teresa d'Ávila e até amanhã, se Deus quiser.